Fala galera, beleza? Pentagrama voltando a trazer vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje, galera, depois de muito tempo aí, eu vim trazer um vídeo de PUBG Mobile pra vocês. Porque faz, sei lá, uns 2, 3 meses que eu não jogo PUBG Mobile, tá? Jogar mesmo, nem fazer live stream. Então vamos ver se eu ainda sei jogar isso aqui, tá? E outra coisa, será que não tá achando partida FPP? Porque eu tô ouvindo um monte de gente também nos meus comentários de vídeo, nas minhas live streams falando: Penta, eu concordo com o seu vídeo de TPP FPP, mas eu só acho partida TPP, no FPP não tem ninguém jogando. Então vamos ver se realmente não tem partida FPP. Mas antes, se você não conhece o canal, seja bem-vindo. Nós trazemos dicas e informações sobre jogos. Se você quiser aprender a matar mais ou ter mais chance de ganhar, você tá no canal certo. Eu já tenho várias dicas sobre vários jogos, principalmente de PUBG Mobile, que deve ter muito mais que 100 dicas aqui no meu canal do YouTube, tá? Tem 3 séries de dicas alternativas e todas elas vão te ajudar no jogo. Então entra no meu canal do YouTube, olha as playlists aí, procura, fica à vontade aí. Assiste os vídeos e bote em prática, com certeza você vai melhorar dentro do jogo. E agora, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Vamos cair um pouco mais safe, né? Vai ser minha primeira partida depois de, sei lá, 2, 3 meses, até mais. Vamos lá, guys. Eita, que meu FPS não tá legal. Ah, agora melhorou. Bastante até. Opa. Isso aqui é um bot. Claramente é um bot. É. Opa. Outro bot. Meu Deus. Complicado, hein? Cheio de bot esse jogo. Esse aqui já não era bot. Aquele é. Acho que meu mira não tá tão ruim assim quanto eu achei que estaria, não. Eita porra. Nossa. O personagem continua andando por causa que eu segurei o botão de... Segurei não, né? Eu empurrei o botão e continua andando no automático aqui. Opa. Não sei porque essas balas não encaixou direito, mas tudo bem. Eu vi algo aqui. Não sei se era bot. Vamos ver. Nossa, meu FPS está horrível, cara. Aqui, ó. Chutei head. É. Minha mira tá calibradíssima. Ó, ó. Beleza, outro bot. Beleza. Gastei um pente inteiro. Pinei um pente inteiro pra matar um cara. Um bot. Encontrei. Aí não tem como, né? Aí não. Aí não, né? Na hora que eu vi, era só puxar a mira e vai que vai, tá ligado? Agora me responde, como que não tá achando partida em primeira pessoa se eu tô jogando primeira pessoa? Vai entender. E eu achei essa partida bem rápido, tá? Foi clicar, 2 segundos achou. Mas ok, se vocês estão dizendo que não tá achando partida, acredito em vocês aí que estão jogando em terceira pessoa. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi meu desempenho depois de muito tempo sem relar a mão no mobile, ou seja, no controle de touch. Claro que você perde um pouco ali na mecânica, mas você não reaprende a jogar. Você só tem que treinar um pouco ali que você já volta ao seu padrão de antes. Encontrei partida FPP. Eu não sei porque a galera tá falando que não encontra partida FPP e tem que jogar TPP, tá? Vou fazer com vocês aqui, ó. Iniciar jogo, coloquei apenas 2 mapas para vocês, tá? Coloquei San Roque e coloquei
Erangel. Vamos ver quanto tempo vai demorar para encontrar essa partida? Acompanha vocês ali em cima. 13 segundos. Encontrou partida, 13 segundos, FPP. E só dois mapas eu coloquei. Se eu tivesse colocado todos os mapas, ia achar mais rápido ainda. E aí? Olha aí. Tem os vagabundos aí, ó. E tá carregando mais, porque só tem 60 pessoas. Fala pra mim, você tá jogando TPP realmente? Porque não tá achando partida... Ó, eu vou ter que mostrar isso aqui, ó. Só isso aqui, ó. Aqui, ó. 18h44. Num sábado. Mas tudo bem, né? É isso aí, galera. Então, muito obrigado por você ter assistido o vídeo. Se você quiser que eu traga mais PUBG Mobile, começa a assistir minhas live streams lá na StreamCraft, todos os dias, perto das 9 horas da noite, tá? Essa semana, provavelmente, o contrato sai pra mim. Quando ele sair, com certeza, a gente vai mudar um pouquinho o horário, vai fazer um pouquinho mais cedo pra ficar mais tempo na StreamCraft. E é isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço, falou e até mais.